son don't need a gun to get respect up on the street. No way your son don't need a gun to get respect. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect. Nana neném, que a cuca vem pegar. Panda. Panda. Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Panda. Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Panda. Panda. Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Galera, desafio final. A gente é os caras mais fera nesse esporte. Que? A gente é os caras mais fera nesse esporte. Agora o desafio impossível, que ninguém consegue. Flutuando na água, uma tábua de isopor. Quem fazer primeiro é o grande campeão. Então esse foi o vídeo, galera. Ficou muito top, então não esquece de deixar o like, se inscrever no canal que tá aparecendo aqui ou aqui, não sei. Segue eu e o João em todas as redes sociais que tá aparecendo aqui na tela, porque daí fica mais fácil de vocês saberem quando sair o vídeo de novo e quando vai sair e qual tipo de vídeo vocês podem estar escolhendo. Então é isso, galera. Falou e tchau! A gente é um mito, né, velho, nessa coisa. Pode falar, vai. Ninguém fez gol a gente, mano. Ninguém, velho. Olha o desafio que a gente fez, véio.